canal. Vamos aqui abrir esse pacotinho aqui. Não fui taxado, nenhuma das minhas compras fui taxado. Tem pessoas aí que estão com medo, mas ainda não entrou em vigor ainda. Se entrou, você vai saber logo, porque você só vai pagar com taxa, né? Então, todos os produtos aí que vocês veem aí no unbox, eu não fui taxado. Não fui taxado. Olha aí que caixa grande. Passou tranquilo, sem taxa. Não pode importar aí à vontade aí, né? Veja que a data do vídeo que você está assistindo. Daqui para lá pode ter mudado alguma coisa, né? Muita coisa, que tem muita coisa para mudar. Não sei aí como é que vai ficar. Mas aproveita aí o tempo para ir importando enquanto essa lei não entra em vigor aqui pro Brasil. Isso aqui é um barbeador com 7 lâminas. Ele vem aqui equipado com os acessórios, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ele vem aqui com a escova de barbear, uma de massagear o rosto. Ele vem aqui com um cortador de cabelo. Você vai plugar tudo aqui. Vem com um carregador USB. Aqui, ó, não é tipo C. Isso aqui é aquele padrão que se quebrou, você não tem outro para substituir. Tem aqui, ó, o aparador de cabelo de orelha e nariz. Vem um manual, uma escovinha para limpeza. E aqui vem a máquina bem protegida. Bem protegida. Eu já tenho uma dessa aqui e gostei, por isso que eu comprei a segunda. Ela vem no plástico. Tem 7 lâminas aqui, ó. É porque a finalidade desse barbeador é mais para você quiser raspar a sua cabeça, né? Ela prova água, que são 7 lâminas. Tá vendo aí? Você quer raspar a cabeça, então você passa aqui a máquina, essa maquininha aqui, e aqui você liga e vai raspando a cabeça. Mas também ela é ótima para fazer a barba, né? Que eu tenho, já tenho uma dessa aqui de 7 lâminas. Enquanto você está aqui fazendo aqui, esses outros estão cuidando da parte de baixo do queixo. Então, meu irmão, é muito rápido fazer uma barba com isso aqui. Muito rápido mesmo. Por isso que eu investi em mais 2 produtos desse aqui. Porque eu não sei como é que vai ficar a importação, né? Porque, na verdade, só uma lâmina dessa aqui tá saindo a R$47, né? Esse produto aqui eu comprei por 50 e pouco reais. Ele completo, promoção completa. Então, para você comprar só a lâmina para colocar no outro quando cegasse, então eu preferi comprar o conjunto completo, né? Sem contar que o preço estava muito bom. Então é isso aí, meu irmão. Eu recomendo a vocês. Já usei. No início ele deixou minha pele irritada debaixo do queixo. Mas por quê? Porque a lâmina está muito nova. Mas só foi na parte do queixo mesmo, na parte mais sensível do rosto. Mas no restante do meu rosto, né? Mas no restante ele se deu bem aí. Depois da segunda, terceira barba já não aconteceu mais. Já saiu fluindo, tudo sob controle. Tá ok, meus irmãos? Isso é mais um vídeo aí pro canal Planeta Importação. Espero que os irmãos tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa teu like, compartilha, assina, ativa o sininho para receber notificações para a chegada de novos vídeos. Fica com Deus e nos encontramos no próximo vídeo. Fui!